você ligado na Globo, muito boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito boa. Até o começo da noite, um jogão de bola. Prometem um dos grandes espetáculos. Esse para assistir com a eletricidade a mil. Bola em jogo para você ligado na Globo. Deu o bote e tomou a falta. Davis. Davis faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Falta marcada. Às vezes o juiz que chega andando assim, muito, muito seguro de si, eu gosto mais de uma presença assim, sem espaço. Chega com. No rebote! Bateu e bateu mal. Ele de novo. Faz o cruzamento para a área. Fez a interceptação. Saca. Dominando Kane. Rashford. Usou habilidade, tocou boa bola. Arnold. Dá uma gingada, vai para o fundo. Ganhou o escanteio. Rashford olha para a área. Chegou tirando, isolando, mandando para longe. Foi falta. Fazendo o lançamento do lado direito. Foi boa a bola, hein? Desviada, vai para a linha de fundo, é escanteio. Arnold, escanteio foi cobrado curtinho. Saiu, vai ganhar o arremesso lateral. Viu e abre para ele. Faz a abertura. Chamberlain. Foi falta. O juiz para e marca. Futebol na Globo, aqui é emoção. Kane. Arnold. Gomes resolveu virar o jogo. Rashford. Bola esticada. Se manda para o campo de ataque. Coloca a bola na direita. Aí o desperdício do lance, essa tomada de bola. Isso aqui é gozado, ele erra uns passos assim que você fala assim, não é possível. É, porque a gente acabou de ver, né? Ainda mais do último jogador que, teoricamente, é aquele mais técnico, né? Gomes. Chamberlain. Gomes. Henderson. Saca. A abertura é boa. Tentou uma arrancada ali para o campo de ataque. Gomes. Rice. Fim do primeiro tempo. Termina 0-0 o primeiro tempo
Primeiro tempo duro, difícil, como ia ser. Mas tudo igual no zero. Voltamos já. Continue ligado, Futebol na Globo. Aqui é emoção. A bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. E aí na base do lançamento. E foi derrubado. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Recebeu em boa circunstância. Boa bola. Bale dominou. Toca a bola à frente. O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Rashford. Foi boa a bola, hein? Pensa. Estica a bola. Na hora do passe, foi infeliz. Dominando Kane. Olha para a área. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. E agora tenta ser rápido no contra-ataque. Usou habilidade, tocou boa bola. Bateu pro gol! Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Gomes. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Foi para a jogada e conseguiu fazer um corte. Foi falta em cima dele. Rashford. Henderson. Pensa. Estica a bola. Olha a chance do gol. Pro gol! O Bandeira não viu posição de impedimento. Claro que o lance está checado, mas o gol saiu. O Bandeira foi para o meio. Por ele, gol legal. Quem dá a sentença definitiva, né, Sálvio? É o árbitro de vídeo. Para mim, Kleber, pela imagem, gol legal. Foden. Agora dali contra-ataque, dali velocidade, arrumou, prendeu, segurou. Boa bola. Até dá para chutar no gol. Olha que boa bola! Depois de um monte de escanteio e bola cruzada, com bola rolando, teve duas ótimas oportunidades para desempatar o jogo. Chamberlain. Bola esticada.
Lançamento foi feito. Chegou perigosamente. Espetáculo de defesa do goleiro. Cabeçada. Vai ter que dar uma estilingada nela. Cruzamento para a área. A posição é normal, ele bateu pro gol! Pro gol! E o árbitro apita. Termina o jogo. Muito obrigado a você que acompanhou neste sábado de futebol. Valeu, grande abraço a todos. Futebol na Globo, aqui é emoção. Se ligado na Globo, agora é hora de acompanhar um outro grande jogo com os nossos parceiros o ano inteiro. E você vem junto com a gente para conferir as emoções do futebol com Itaipava, Itaú, Chevrolet, Benegripe. Bola em jogo para você ligada, para você ligado na Globo. Vai na base do lançamento. Krychowiak. Mais uma bola esticada. Tentou uma arrancada ali para o campo de ataque. O cenário tá todo bom, né, Caio? A torcida cantando, os dois times muito entregues no jogo, né? Ligados, né? E dando ritmo. O jogo é interessante, apesar de poucas chances de gol, por conta disso. Aplicados na marcação sem a bola, mas procurando acelerar o jogo. Não é aquele que você fica cozinhando a bola, jogando de lado. Não. Eles estão procurando correr em direção ao gol. É. Desloca de maneira irregular. Manda para frente, arma correria, tenta puxar contra-ataque. Arrumou, pegou firme na bola. Bandeira, acho que já marcou, acho não, marcou a posição de impedimento. Vamos ver. É, né? Tá à frente. O Bandeirinha ficou numa dúvida.
O juiz marca a falta. Até o juiz está com o olhão arregalado. Toque de cabeça! Tudo bonito, né? Faltou mais precisão na cabeçada. Agora fica o arremesso lateral. Bota o time para correr. Trinta minutos no relógio. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Deu uma cochilada, perdeu a bola. E o juiz pega a falta. Outra bola lançada. Faz a bola esticada. Foi boa a bola, hein? O corte feito. O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Jogou em cima do adversário e perdeu o lance. Puxou do intervalo, já está em campo. Agora, depois do encerramento do primeiro tempo, assim foi a primeira etapa. Termina 0 a 0 o primeiro tempo. Primeiro tempo duro, difícil, como ia ser. Mas tudo igual no zero. Voltamos já. Continue ligado. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Tá em jogo. Bola em jogo para você ligado na Globo. É um jogo sempre com um vitorioso. Bola! Tomou a bola lá atrás e já vai acelerando aqui na frente. Ideia boa, execução menos boa. Boa bola. A chance do gol! Vem na jogada individual. Bola esticada. E os dois times, você nota como a marcação é muito parecida, né? Quem pega a bola e passa para a intermediária ofensiva, já vê o adversário todo no campo de defesa, com todo mundo no campo de defesa. Perdeu a bola. Olha que boa a bola! Pro gol! Gol de País de Gales! Um a zero. Isso obriga aí a atacar mais, né? Vai ter que sair mais para o jogo, né? Agora vai ter que mudar, inclusive, a postura. É importante manter a organização defensiva, mas vai assumir o risco. Tem que tentar sair para empatar o jogo. Joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola. Domínio Lewandowski, bateu! Gol!
Nossa senhora. Faz a abertura. Afasta, joga para longe. Mais uma bola esticada. E aí na base do lançamento. Foi para a jogada e conseguiu fazer um corte. O lançamento feito pelo goleiro. Fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Agora dá-lhe contra-ataque, dá-lhe velocidade. Arrumou, prendeu, segurou. Faz o corte. Tem até espaço para cruzar. Bola esticada. Na hora do passe foi infeliz. Chegou perigosamente. Aí o árbitro apita. Fim de jogo. Na sua cabeça, assim, pelo que você observou do jogo, o empate acaba ficando. Você ligado na Globo? Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo. Diz pra você curtir como quem gosta de futebol. Os torcedores já estão animadíssimos, então a gente aproveita enquanto os times vêm pro campo. Gaúcho. Edson.
vai prendendo bola, não consegue a jogada para criar chance de gol. Agora talvez. Foi baixa, bateu pro gol, perigoso! E olha, foi para fora por pouco. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Ronald. Jogo agradável, não é aquele jogo sonolento, né? Aquele jogo. O jogo é bom, cara. O jogo tá bem jogado. Tá sendo gostoso de ver o jogo. Sem analisar nada de um, de outro jogo, um cara que vai no estádio gosta de ver um jogo assim. Chega com perigo. Chega bem de ladrão ali. Edson. Tem até espaço para cruzar. Fez um lançamento ali para a briga. Arremesso lateral. Bola para dentro da área. Afasta o perigo. Ronald deu uma cochilada, perdeu a bola. Foi boa a bola, hein? Olha pra área. A abertura é boa. Vai na base do lançamento. O bote, toma a bola. Muito bem. Vai ter que dar uma estilingada nela. Boa bola. Boa bola. Cruzamento veio pelo... Bateu pro gol. Olha ele aí, ó. Gol do Botafogo! Resta agora a consequência. Como é que esse time vai se comportar depois de levar o gol? Outra bola lançada. Vai pra jogada, de fundo, chega com perigo, olha a chance do gol! Pra fora! E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. 1 a 0. E o segundo tempo tá em ação. Gaúcho. Perdeu a bola. Manda pra frente. Arma a correria. Usou habilidade. Tocou. Boa bola. Olha que boa a bola. Pro gol! Gol! Do Botafogo!
quando baixa a confiança, a coisa fica feia, viu? Porque você, em vez de fazer a coisa mais simples, procura fazer aquela que vai te dar algum benefício, termina não acontecendo. Faz o passe, mais uma chance do gol! Teve a chance do gol! Teve a chance do gol! Sabe que foi uma grande chance. Uma chance real. Gaúcho. Edson. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Vai para a movimentação pelo lado esquerdo. Edson. Abre. Bem na esquerda. É, ficou apertado e acabou se complicando. E aí, na base do lançamento. Quase 31 minutos. Foi falta em cima dele. Gaúcho. Foi boa a bola, hein? O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Chegou perigosamente! Bola viva dentro da área!
Bola esticada. Marloni. Chega bem de ladrão ali. Sobra o rebote para o chute perigoso. Ele chutou, mas não pegou em cheio na bola. O bom goleiro fez a defesa sem dificuldade. Afasta, joga para longe. Vai terminar o jogo. O árbitro apita. Fim de jogo. Consegue uma vitória com uma grande... Ser ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o próximo jogo é sempre mais importante. E a bola vai rolar. Daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. Só o tiro de meta. Foi boa a bola, hein? Isolou. Aí o desperdício do lance. Essa tomada de bola. Caiu. Afasta, joga pra longe. Tocou a bola pra fora, arremesso lateral. Dá até para bater no gol. Esse costume chegou perigosamente. Aí vai na segurança. Não inventa moda. Saiu. Vai ganhar o arremesso lateral. Vai na base do lançamento. Caiu. Fica com o arremesso lateral.
Deu a segura, tá pedindo bola aqui livre. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Caio. Houve o vacilo. Pepe faz o passe mais longo e foi bom o passe. Aí é que é o perigo, ó. Faz a jogada. Olha que boa a bola! Pega sensacionalmente o goleiro. Cruzamento, limpou por dentro. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Bola para, foi falta em cima dele. O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Vai e faz o corte. Lourenço. Toca a bola à frente. Vai pra jogada, de fundo. Foi derrubado, é falta. É isso aí. Você achou que não ia ter hoje, né? Hoje você achou que não ia ter isso aí. Está expulso de campo. Ficou de frente, pode bater. Na chance do gol. Chuta pra fora. E ele bateu bem. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. O corte feito. Fim do primeiro tempo. 0-0 no placar. Sem gols. Mas daqui a pouco tem mais para você curtir. Gol hoje teve. Teve alguns jogos bem interessantes. Continue com a gente. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. E os dois times... Você nota como a marcação é muito parecida, né? Quem pega a bola e passa para a intermediária ofensiva, já vê o adversário todo no campo de defesa, com todo mundo no campo de defesa. Bateu! Chega bem de ladrão ali. A abertura não foi boa, nada boa. Afasta, joga para longe. Cristiano Ronaldo. Nicolas. E recua com o goleiro. Futebol na Globo aqui, emoção. Chegou perigosamente. Foi buscar e meteu a mão direita na bola o goleiro. A zaga esperta ali para cortar. Consegue segurar bem o lance, puxar contra-ataque. Que é? Gostou da tabela, Caio? Duas, hein? Com personalidade, né? Tentou e não conseguiu fazer o passe. Chega com perigo. Faz a falta, depois olha pro céu. Pede a justiça divina para que o juiz não marque a falta. Não tem como, né? Não marcar. E rasga para longe.
afasta o perigo. Perdeu a bola. Parte para o campo de ataque. Lourenço. Agora dá-lhe contra-ataque, dá-lhe velocidade. Arrumou, prendeu, segurou. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Foi boa a bola, hein? Prendeu bem. Olha que boa bola! Fernando. Se precipita e dá uma trombada no adversário. O lançamento feito pelo goleiro, fica entre um lançamento ou um chutão pra frente, você pode escolher. Usou habilidade, tocou, boa bola. Aí a saída foi boa. Chegou a bola lá no meio de campo. Voltou pra fazer o corte. O lançamento feito, fica entre um lançamento ou um chutão pra frente, você pode escolher. Boa bola. Ela foi desviada, em escanteio. Vai ter que começar tudo de novo. Pensa, pensa, estica a bola. Tem até espaço para cruzar. Mas na chance do gol! Jogou pelo... Pega a sobra! Bandeira, acho que já marcou. Acho não, marcou a posição de impedimento. Vamos ver.
É, né? Tá à frente. Agora é cuidado com o contra-ataque. O tempo acabou, o juiz apitou. Fim de jogo. Você ligado na Globo. O som do estádio tá bom, as duas torcidas agitadas. Enfrenta o adversário duro. Com todo o apoio do torcedor, é portanto um jogo que promete muito. Bateu pro gol! Manda a bola pra longe. Mais uma bola esticada. Mais uma bola esticada. Encarou a marcação. Se manda agora pelo lado esquerdo. A bola viaja com perigo. Perdeu a bola. Kelvin. Faz a bola esticada. Se precipita e dá uma trombada no adversário. Pode ir para dentro e concluir para o gol. Esse costume para dentro. E o juiz agora marca a falta. Limpou, bateu. Essas faltas hoje em dia são um tormento para defensores e para os goleiros. Bom, sai um gol que de repente fico sempre me perguntando qual vai ser a postura do time que faz 1-0, né? Ultimamente a gente vê às vezes os times com pouco apetite para fazer o segundo, mas pensando em resguardar. A grande questão é como vai sair para o jogo, né? Se ele tem instinto para isso, né? Para sair para o jogo com qualidade, para poder incomodar.
perdeu a paciência ali, perdeu a bola e fez a falta. Cristiano Ronaldo. Olha para a área. Deu o bote e tomou a falta. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Pedrinho. Chega bem de ladrão ali. A ideia é boa, a execução também. Falta marcada. Por que que o árbitro não gostou? Ele não gostou dele. Foi esticada demais a bola. Aí, ó. Põe mais um passe errado aí pro placar. Gaúcho. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Bola perigosa, a posição é boa! Gol do Botafogo! Sofreu, tomou susto, mas agora bota um sorriso no rosto da galera! Marcou a falta, tá certo o juiz. Afastou no primeiro lance. O árbitro apita o final do primeiro tempo. Em jogo para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. Vai para a movimentação pelo lado esquerdo. Pode até. Olha que boa bola! Pro gol! Gol do Botafogo! Vira o jogo! Não é à toa não que a torcida fica em pé cada vez que ele pega, como pegou agora. Mete o pé direito na bola com precisão. Bola pro fundo do gol. Agora a chance do gol. Pro gol. Dentro da pequena área. Cara a cara com o goleiro. Com o gol, ele dá um tapa de pé direito e manda pro fundo do gol. O que só prova que boa ideia do futebol você só descobre depois da jogada terminar. Cial bateu pro gol, olha ele aí, ó. Fica com o arremesso lateral. Kelvin.
Vai na base do lançamento. Foi boa a bola, hein? Afasta, joga pra longe. Cruzamento feito. E chama o pé! E não foi lá muito ajeitada, nem elegante a tirada. Mas o importante é que ele tirou. Edson. Cruzamento. Limpou. Bateu! Defesa espetacular do goleiro! Fazendo o lançamento do lado direito. O corte feito. Boa bola. Mas o Bandeira deu um impedimento. Mas foi uma boa jogada. Velocidade no espaço. Alteração feita. Deu uma cochilada, perdeu a bola. O juiz marca a falta. Até o juiz está com o olhão arregalado. Essa tem um pouco mais de cara de chute direto. Agora sim sai o chute! Ele chega e não tem vergonha de bater no gol. E essa passou perto. O relógio chega a 40. Coelho. Chega com perigo. Fez um lançamento ali pra briga. Limpou, bateu! Olha o perigo! Gol! Comemora o gol nos momentos finais do jogo! E faz um gol em grande estilo! Bola pro fundo do gol! E o árbitro apita! Termina o jogo! Agora é hora do Segue o Jogo! Gustavo Villani chegando aí com a Ana País. Segue o Jogo!